Comer muita proteína, não ter que evitar as gorduras e ainda assim conseguir emagrecer, será que dá? Pois essa é a receita da chamada dieta low carb, ou de pouco carboidrato. Nesse cardápio estão proibidos os pães e as massas. Agora, será que dá certo? Ah, se o seu prato falasse, diz aí o que não pode faltar na hora da fome. Farinha de mandioca. Pão com manteiga. O arroz, feijão, Churrasco. E o que será que engorda mais? Ah, uma lasanha, com certeza, né? Carboidrato e fritura. Já somos mais de 7 bilhões de pessoas no planeta. Apenas 1/3 delas pode comer de tudo durante a vida que não engorda. E também tem uma grande facilidade para perder peso. O restante, a maioria de nós, vive numa eterna luta contra a balança. E sabe que parte da razão para isso está bem aqui, ó. Você sabe tudo sobre aquilo que come? Para essa mesa no centro de São Paulo nós trouxemos as 3 grandes categorias de macronutrientes. Aqui tem proteína, tem gordura e também tem carboidrato. O difícil é descobrir quem encontre e diga qual é qual. Isso aqui, ó, carboidrato, proteína ou gordura? Gordura. Gordura? Azeite de oliva. Proteína, gordura ou carboidrato? Carboidrato. Não, proteína. Gordura, eu nos dois. O que é carboidrato? Sal. carboidrato, a carne e o bife ali. Proteína, pão, grãos, arroz, feijão. Não? Não, de novo. Pão, arroz, feijão são carboidratos. Eu acabei de chegar, vou batendo no pandeiro. Eita, comida gostosa tá em primeiro lugar. Até o homem do pandeiro vai tentar, faminto. O povo tá se lascando, nem feijão pode comer, desse jeito não vai dar. Arroz é o quê? É gordura? É gordura, é gordura. Só mesmo um super-herói para colocar ordem na bagunça. Proteína é carne, carboidrato, pão, macarrão, batata, cenoura, arroz. Se na rua pouca gente acerta, é porque a maioria de nós, para emagrecer, vive contando calorias. Mas não se dá conta, as calorias não são todas iguais. Pode comparar pão e peixe, por exemplo. Vamos dizer 400 calorias. Né? Esse pão ele é basicamente composto de amido. Tá? Ele vai ser digerido todo em glicose, enquanto que se eu comer a mesma quantidade de calorias de peixe, contém proteína e gordura, mas não contém açúcar e amido. Nesse ponto, entra um dos principais hormônios do seu corpo, insulina, liberada sempre depois das refeições. No caso do pão, o corpo vai precisar utilizar de bastante insulina para controlar esses níveis de glicose. Quando a nossa insulina sobe, o que acontece quando eu como um pão, isso vai impedir que eu queime a minha própria gordura. Mas no caso do peixe, eu vou ter um estímulo muito menor da insulina e eu vou ter, portanto, uma facilidade maior de continuar queimando a minha própria gordura juntamente com a do alimento. Então, embora as calorias possam ser iguais, o efeito hormonal e metabólico é completamente diferente. Está nos livros de escola. Por décadas nos ensinaram a comer bastante carboidrato, pouca proteína e pouquíssima gordura. Mas por que nem o Ministério da Saúde defende mais isso? É muito difícil você dizer uma única tipo de formato de alimentação como único saudável. Então tem que ter uma flexibilização, um equilíbrio para a gente chegar e dizer que para a maioria das pessoas nós estamos levando uma alimentação saudável. Eu estou na casa de uma pessoa que mudou completamente os hábitos alimentares nos últimos 6 meses, mas muito provavelmente você vai achar estranha a maneira como ele fez isso. Na dieta, quando você está fazendo dieta, regime, você consome vários ovos por dia? E creme de leite, pode? Frutas como o abacate, bastante gordura, sem problema? E que dirá do bacon? Consumo quase diário, talvez. Tadeu faz a dieta low carb, traduzindo pouco carboidrato. Por outro lado, ela tem mais gordura.
Então a sua dieta é baseada em proteína e gordura. Sim. Quase nada de carboidrato. Quase nada. Então o pão você cortou da sua dieta, açúcar de todos os tipos. Massa, que me ajudou nesses últimos 6 meses a enxugar pelo menos 16 quilos. 16 quilos. Resultado, Tadeu come menos vezes por dia em menor quantidade, porque fica mais tempo sem fome. E os exames entraram no eixo. Meu triglicérides ano passado era de 165. Esse ano, 99. O colesterol, de uma forma geral, total baixou também. Por enquanto, o bancário não incentivou os filhos a fazer igual. Bom, né? Ainda que a baixinha aí tenha se apaixonado pelo bacon. Na casa da Vivian, ser low carb já é estilo de vida. Na gaveta de arroz, nós temos chás, tem barra de chocolate amargo, que são 60% a 70%. Na gaveta de feijão, eu tenho panos de prato. Faz 4 anos que a atriz cortou o açúcar e todas as farinhas, mesmo as integrais. Desde que eu comecei a dieta, os meus exames de sangue estão muito melhores do que antes. Se o colesterol bom subiu, o ruim caiu. E emagreci 12 quilos. Tá ótimo. As fotos do antes e depois ajudam a explicar o entusiasmo da atriz, que além de saúde, diz ter ganhado mais energia com um novo jeito de se alimentar. Mas para comer assim, sem culpa, esse médico ensina, é preciso perder o medo da boa gordura. Os nossos avós não ficavam tirando a pele do frango. Os nossos avós não faziam a menor ideia, graças a Deus, do que é um leite desnatado, tá certo? Então, fontes de gordura incluem os laticínios, fontes de gordura incluem abacates, incluem nozes, castanhas, azeite de oliva, ok? Mas também inclui a manteiga, que pode ser utilizada para refogar vegetais, por exemplo. Mas para ser low carb, de verdade, não precisa ser ruim. Estrogonofe é low carb. Em vez da pizza, que tal só a cobertura? E um X-bacon sem pão, pode? Nesse prato aí tem linguiça, ovos, berinjela, nozes e salada. Ah, se bater aquela saudade da macarronada, aprende com a Vivian. Ah, esse aqui tem uma parte da abobrinha que não dá pra cortar. E a gente corta assim quadradinho, a gente chama de croutons. Macarrão feito de abobrinha com camarão frito. É low carb, é delicioso e ajuda a perder peso sem passar fome. Agora que você já aprendeu tudo isso, que tal voltar lá para o centro de São Paulo? Que tal pensar numa mudança assim? Menos salgadinho e mais comida de verdade. Vou tirar o salgadinho e a bolacha. Vamos ver? Vamos marcar. E vamos marcar um encontro de novo aqui no Viaduto do Chá.